é o capitão João Pinto a dar a esticada de saída para Pedro Gil. Ameaça logo a esticada de longe, a esticada direta para o remate direto, não. Vai pintar João Pinto e defenda! Defenda! Então, número 2 ou 3, contamos com o livre direto. De novo Sérgio Miras, o que é que faz? Vai bater, gol! Sporting nesta altura, há ali muitos elementos da polícia, mas é grande a festa após 2 metros de mexer e aí... Olha o gol do Colina! Gol! Há um desvio do Tupi. Bem, e grande início de jogo. Desviava a bola para o Luísa de Trabal, mas recuperação, cai o gol! Aqui do Benfica por parte do Nicolia. E depois muito bem aqui, não dá para ver, mas acho que é o João Pinto que faz este passo de primeira para o Caio e que é apanhado em contrapé o Benfica. E sai Pedro Gil em velocidade. Nicolia já passou, tem ordem para rematar! Quase gol! É gol! João Pinto! Ali, bem em frente aos adeptos do Benfica. É, o João Pinto é um jogador que vive muito o clube, e cá está. Uma grande jogada. André, vai partir, vai para a fita. André, Girão! Girão! Ao serviço do Futebol Clube do Porto, pode hoje ter aqui uma importância tremenda. Já partiu para a bola, Pedro Gil, frente a trabalho, Pedro Gil! E defenda! Escopias, guarda-redes, Miras, faz sozinho, levanta a bola! Do Sporting. Aqui é o Rocha que demora muito tempo a vir e abre caminho. Aqui depois de matar, remate o gol! Benfica! Vem colocar esta bola. Troca rápido para o Tupo, entra na área. Tem o Diogo Rafael, sua frente, o gol! Muito bem, João Pinto! Primeiro o Tupo, ele ganha aqui, vem para trás. Passa outra vez pelo Rafael e dá a bola de bandeja ao João. Aqui, vem outra vez, vai pintar outra vez o Rafael. Vai para o João Rodrigo. Gol! Dois gols de diferença! E remata. Nicolia vai para a finta. Adiantou demais. Gigo! Parecia que tinha adiantado mais a bola. Eu acho que foi de propósito. Eu acho. Se foi de propósito, eu para a finta. Vai para a fita e defende o Girão! João Rodrigues! Gol! Na celebração, é gol do João Rodrigues, empatado, mas o capitão do Sporting a estragar uma exibição memorável com uma atitude lamentável. Olha, eu não sei, vocês que vejam repetição, porque eles depois ficaram ali os dois. Aqui o ombro do... Aqui, nesta imagem é o ombro do... Já tem Nicolia! Vai para o meio, Nicolia! Gol! É gol! É gol! É gol! É gol! É loucura total! É loucura total para já! Mas o árbitro está a dizer que não foi gol! O árbitro está a anular! É gol! É gol! Bem, vamos ver o que é que acontece. O árbitro está a anular o gol. Foi gol! Nós podemos comprovar aqui! Que é isto? Vai, vejam vocês. Aqui não tivemos imagem ainda. É golo. Aqui é parece, golo. Desta imagem é parece golo. Um golo. É golo. Mas vamos em frente. Nicolia vai para o remate. Bola no ferro. Bola no ferro, olha o João. Nicolia. E defende o Girão. Defendeu o Girão. Bem. E como se pode ver aqui, uma grande festa. Mas vamos, entra já a segurança, porque nesta altura, muito revoltados os jogadores do Benfica, para mais picardias ali entre adeptos. Vai ser, olha, agressões entre jogadores. Eu vejo ali o Pedro Gil, o árbitro nesta altura está escoltado. O Pedro Gil está fora de controle. Eu não percebi o que é que se passou com o Pedro Gil.